play patty cake, patty cake. I've got hands. Okay then. We're going to Portugal. It is 4 a.m. Quatro da manhã. Estamos aqui no aeroporto. Eu e minha irmã em Liverpool. Vou para Faro encontrar com os meus irmãos lá. Um vai voar de onde, Bruna? Dublin. Dublin. E o outro? East Midlands. Yeah. Are you tired? Very tired. On the plane. Money, money. Ready to nap. Aren't we, Bruna? Yes. Are you texting? The siblings. Your mom's. Who's here? Oh, we couldn't scare him. Hola, hermano. Hola. Hola, como estás? Bien, y tú? Bien, merci. Hello. Hi. The brothers are reunited. Whoa. Oh, cool. Are you not going to offer to pick them up? Oh. All together. And we've got the car. Lucas. Hugo. Y Bruna. Lucas. Chegamos na praia. Wait, sorry, what? Que é isso? Yummy. Lá pode tirar. Are you coming in? Show me your favor. Really nice now. Explain where we are. We are in Faro. Hi. Hi. How are you doing? Am I warm? It's lobster red. Oh my god, that's crazy, bro. Well? Huh? Not the other finger. Preparar a comida para jantar as todos. Quem vai fazer a mesa? Quem vai ser fazer as gambas? Quem vai fazer o chouriço? Quantos quilos de ameijo aqui? 3. E quantos quilos de camarão? 2. Sim. Olha o tamanho disto. Também na minha cabeça. Vinha. Ah pá, isso é assim. Cada um sabe o que pode, meus caros. Vinha tito. Cada safa não se pode. E quando não puder? Quando não se afaga? How's that going there? You enjoying doing that? Is it fun? Mixing a full bowl. Oh, cool! The fuck is that? Who's eating that? That was only one piece. Oh, cool. Not all of it. That's ridiculous! It's only one piece. Well, that's okay. Should I measure a key? Tá. Perdemos o jogo. Agora podemos falar outra vez.
só um com o outro. Temos de tirar a vida dos jogadores para falar com eles. Não vai falar com ninguém. Bruna? Bruna? Hugo? When are we going home? When are we going to go home? Oh, we lost the life! Diz assim, diz assim. Foda-se, caralho. Mas quem está com quem diz? Foda-se, caralho. Hoje é sexta-feira. Está um céu azul lá fora. E vamos agora para Lisboa. Para conhecer a família. A vovozinha. Mas primeiro vai para o shop para comprar uns bolinhos, né? Tule creme. Já está bom. Isto é o quarto que nós ficamos ontem. Uma cama aqui. Outra aqui. Uma aqui. Olha o céu azul lá fora. Beautiful. Good morning, Lucas. Lucas. Sim. Good morning. Bom dia. Good morning, Bruna. Boa tarde. Ok, eu não queria comer um bolo para o pequeno almoço do supermercado porque eu não acho tão bom como os cafés. Então temos tulipão aqui com um pão. Estamos a conduzir para Lisboa. Está bom. Precisas de um montão assim, olha. Estás feliz, Hugo? Estou. Estás excited para conhecer os vovós? Sure. Yes. Great. Quer dizer, sim. I'm really happy that you're so talkative today. I'm tired. Estamos aqui em Val de Forno. Val do Forno. Val do Forno. Estás com calor? Uhum. Eu estou com frio, e tu? Muito frio. Isso é que é saudável. Isso é que é preciso. É a nossa Bruna, quem a viu e quem a viu. Meu Deus, era uma criança tão boa de criar. Olha, isto é para aquilo. Estou a comer, não tem problema. Estou a mostrar as nésperas todas. Nésperinhas. E tu, avó, também gostas de nésperas? A avó gosta. Gosto! Oh, meu. É o meu jardim! Olha, não custa nada, olha para aqui! Isto é rapidinho, olha para aqui! Olha, estás a fazer rápido, Lucas, aprende com a boca e tens olha muito para aí! Oh, rapidinho, agora corta-se aqui, mete-se na boquinha. Depois tiras o resto, quebra aqui. Pronto. Não. É o melhor sistema de comer. Já está bom. O quintal do nosso avós. Aqui está cheio de fruta. Aqui tem nésperas. E ali há outra, mas aquela tem outra. Isto tudo é frutas diferentes aqui. Eu apanhei água, guarda-a. A guardar a água toda do inverno para regar as plantas depois. Ah, olha a limoeira! Uau! Olha como está isso aí! Olha o tamanho desse! Uau! Temos um tio Espiro, aqui. Esta aqui. Esta é o quê? Uma enxoeira? Esta também foi enxertada por mim. Enxertei-a e ela lá foi. Então, outra figueira pequena. E depois tens louro lá embaixo também, não é? Tem louro lá. Tens muito louro. Era muito que louro. Eu levei uma vez para a Inglaterra. Sim, tem. Eu dei para a minha irmã. Então, que ela tem lá, o louro dos avós. Se quiseres levar mais, ainda há. Achas que tem água suficiente, Lucas? Não. Hã? Não. Vou fazer uma foto? Não. Está a tirar um vídeo do quintal da minha avó. O que é que achas aqui então? Gostei. Gostaste todas as frutas? Sim. Limoeira, figueira,
limão, laranjeira, diospiros. O que é um diospiro? Diospiro? O que é? Em inglês. Está aqui? Sim, mas como é que chama em inglês? Diospiro. Pomegranate? Ah, Lucas said that. No, that's wrong. What is it? Take another guess. You have 3 guesses. Apricot? No, I also said that. No, it's not. Broad had to tell us. So I forgot what it was. Because I know the word for lemon, obviously. Em abril está color. Nunca vi color assim. It's not. I know pra it's not. Figueiro. I know it's wrong, but I don't know what the... Nectarine. Oh, nectarine. Essa oração, porque a gente tem que rezar, concentrar-nos com a cabeça para sabermos o que dizer, para ser tudo certo. Está ali outra caixa. Está outra ali à frente. Pode dizer assim, indistraído. Está outra ali. Depois a gente está a azar. A cabeça. Olha ali. Essa é batata? Olha para ali. Não. É batatas, mas é da árvore. Sim. Mas aí, ou depois nascem aqui muitas encostadas ao pé, ó. Ai, pai! Oh. Olha isso! Já morreu! Já não tem! Não morreu nada, está. É lá, tenta! Isto é muito! Agora, tem que vir por aqui fora para o fim! Rosemary! Está a mim! Está a mim! Queres que eu já não tenho vindo aqui? Queres tanto tempo que isto? E não arrancadas lá no carro? Eu achava, mas não sei. Já está, já está. Já está, já está. Já está, já está. Tem duas fêmeas. Isto aqui é. Então, mas o que ele tem assim à frente? Umas coisas encarnadas, vermelho? Eu não sei. É só um brinquedo. Ah, são brinquedos. Oh no, it's broken. I'm already awake. Acorda! Acorda, Hugo! Rápido, acorda! Acorda! I'm already awake. Good morning! Bye. Get up now. Chegamos à praia. Demorou 3 horas. Para chegar, porque tinha um trânsito e agora é tipo um hike aqui. Eu achava que não ia ter muitas pessoas por causa de chegar lá é mais difícil, né? Mas tem muitos carros aqui. Que é muito bem. Oh my god! Who's falling? Oh no! Come on! Right, we're near the viewpoint. Who's excited to see it? Chegamos no viewpoint. Nós estamos na praia agora. Está calor e estamos já a andar e estão a alojar os pés. Muito, mas conseguimos chegar até aqui. Não sei como, mas conseguimos. E olha a Bruna aqui. Demorar o tempo dela para vir. E o Lucas, o que é que o Lucas está a fazer? Okay, what's Lucas doing? Está a deitar ali. Nós chegamos 5 da tarde, que é agora, e ele está 5 da tarde, só vamos estar aqui 2 horas numa praia bonita assim e ele está a dormir. Imagina, uma pessoa a fazer isso. A outra chegou, estás a ver? Está a ver chora, hein? How's your empada de galinha, Bruna? Your empanada, like you called it. Está boa. Na praia então está melhor. Yummy, yummy. Vamos ver o que é que o Lucas e o Hugo estão a fazer. What are you doing? Playing hook and throw. Hook and what? Hook and throw. Get out.
I'll throw it the furthest. I don't think you will. I will. You won't. I will. Go on and throw it. Oh yeah, that was quite far actually. I don't even think I can get half of that. Let's eat this. Who wants some? Come on then. All gone. Yeah. I might try and half it in my hands. Here. All gone. Yeah. Thanks. And a lot, mate. Do you want me to half this one? Another good one. Do you want me to half this one? I'm probably okay. I keep finding the ones that are smooth but they're thick. Lucas, do you want half of this one? Which one do you want? The bigger one. Which one's that? You tell me. I don't know. Get your contacts in. That's not the definitely bigger the bit, yeah. Definitely the one. No. Yes, it was. Wow. Look at them exchange of rocks. Put your house upon a rock. Make a good foundation on a solid rock. Eu pedi gambas a guilho, que eu acho que quer dizer azeite. Vamos provar aqui. Se está bom? Ou não? Sabe bem. Precisa de limão? Oh, yeah, it's it. Just gonna ask. Lucas, vais provar? Ainda não tomamos bem. É 9 da noite, quer dizer, 9:30, então tivemos que vir para o restaurante logo. Está o quê, Lucas? Temos uma dourada aqui e um pitó com molho.